Depois de retirar toneladas de entulho e inservíveis das regiões dos bairros Alvorada, Cidade de Deus e Itapuã 1 e 2, o mutirão de limpeza da Prefeitura de Sete Lagoas chega no dia 26 de junho e vai até o dia 30 nos bairros Brasília, Anchieta e Brejão. As equipes coordenadas pela Secretaria Municipal de Saúde totalizam aproximadamente 120 servidores que atuam em residências, comércios, lotes e áreas públicas. Também fazem parte desse trabalho, que dá resultados positivos, a Secretaria Municipal de Obras e a Codesel. Caminhonetes, caminhões e máquinas pesadas estarão novamente na retaguarda recolhendo todo o material. O volume retirado em cada etapa do mutirão é impressionante. Nas etapas anteriores, foram quase 30 toneladas. O cronograma definido pela Prefeitura leva em consideração áreas estratégicas de Sete Lagoas, tendo como base índices oficiais de casos notificados de doenças. Esse direcionamento é fruto da ação conjunta entre a Vigilância Epidemiológica e o Centro de Controle de Zoonoses. Os bairros recebem uma verdadeira força-tarefa. Além de combater focos de doenças, o serviço também evita a proliferação de animais peçonhentos.